Olá, hoje estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do quinto andar. Começamos aqui pela sala. O apartamento está muito bem conservado. Ali ao fundo à esquerda, a porta de entrada. Essa é a varanda. A vista é bem livre, não tem nenhum prédio por perto. Agora aqui vamos conhecer os dois quartos. O piso aqui todo novo. Os quartos têm a mesma vista da varanda. Este é o segundo quarto. O banheiro. Chuveiro elétrico. E aqui do outro lado a cozinha e a área de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar o agendamento online, diretamente no site do quinto andar. Muito obrigada!